Okay. Nani? Basta, c'è un là. Svenire cose differenti, non la funziona. Come sto facendo il mio credito maga, non so adesso scusa, guarda. Ok. Também. Eu posso. Vivo. Oh. Sim. Não. Tô joia de frango. Mas tem que Eu não comer quero. frango, porra, pra ficar grande. Eu não quero. Porcaria. Oh. Se não for frango, tem que ser peixe. É.
certeza que coisa deve. Ah, meu filho, vai. 3 horas.
Ô mula, larga isso aí.